recomendada para você que tem uma Bros 160, como é o caso da minha. Você está andando e a moto começa você escuta um batido, tipo de um metal batendo contra metal. É algo fácil de identificar, mas caso você tenha dúvida, eu vou explicar o que foi. Aqui embaixo, onde vai a corrente, né, o pião, tem esse negócio aqui, que é uma guia da corrente, o nome disso. Que com o desgaste natural ela acaba cortando, e aí se ela torar embaixo aqui, a corrente vai ficar batendo e vai ficar fazendo barulho. No meu caso eu já soltei, mas para poder fazer a substituição, é claro, tem um parafuso Phillips aqui e você tira o resto da capa da corrente, e para colocar ele você vai enfiar ele assim, ó. Você coloca ele assim, e aí lá na frente você faz a curva e puxa ele para debaixo da corrente. Foi a forma que eu coloquei, bem fácil inclusive, então você não vai ter dificuldade não. E é isso, da mesma forma que eu fazia as manutenções e postava os vídeos da Titan 99, eu vou continuar fazendo com a Bros assim que eu tiver alguma manutenção. Então fica a dica aí, espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. Obrigado e até o próximo vídeo.